Galera, planta versus zumbi, como tudo começou, Garden Warfare 2, que loucura, galera. Meu Deus do céu. Eu tô esperando demais esse jogo, desde quando eu fui anunciado na E3, eu sou maluco pra jogar, você sabe o quanto eu gosto de planta versus zumbi. E galera, tá martelado, todo dia, provavelmente às 10 horas da manhã, ou mais tarde, mas muito, muito possível que seja todo dia, às 10 da manhã. Planta vs Zumbi Garden Warfare 2 aqui no canal, galera. E só pra vocês saberem, esse aqui, essa é a versão de teste, certo? Que é uma versão que é o jogo completo, só que eu só tenho 10 horas pra jogar, tá? É do Xbox One, ok? Porque a EA me deu, né, um ano de EA Access pra eu testar. E eu testei, né, pegando aqui essa versão de teste, que só me dá, infelizmente, 10 horas pra eu jogar o Planta vs Zumbi Garden Warfare 2, mas aí no dia 23 tá liberado pra eu jogar direto. Vamos aí chegando em Zomburbia, vamos dar uma olhada aí na animação. E eu acho que a gente pode... Eu vou fazer esse primeiro vídeo no modo história e tal, depois jogar multiplayer. Provavelmente fazer lives também. Provavelmente não, muito certo de eu fazer lives de Planta vs Zumbi. Garden Warfare essa semana, fiquem ligados. Bom, galera, ó, eu tô começando, esse aqui é o modo história, tá? Que vai começar por aqui. Vamos lá. Mas qual é o... eu tenho que destruir isso aqui e dá pra destruir esses negócios que toca. Será que eu vou poder importar meu save? Porque no Xbox One, eu acho que eu joguei mais no Xbox One Planta vs Zumbi Garden Warfare 1 do que no PlayStation. Vamos lá. Consegue... ai, cacete. Eita. Calma. Calma aí, vamos fazer aqui recuperar minha vida. Bom, geral só tem 100 de vida, então não tem muito pra recuperar, mas vambora. O Crazy Dave tá me chamando. Cara, eu tô doente pra jogar isso aqui, puta vida. Pior que sai no mesmo dia que o Far Cry 4. Ah, mas já tem o Far Cry Primal, mas já tem o Far Cry Primal. Só me deu antes, yeah!
Ih, rapaz, são, é o camuflado, um soldado normal e eu vou derrotar esse cara com o girassol. O girassol tá embrasado, hein? Ah, não. O Crazy Dave matou com um ataque de milharal. Pipoca quente amanteigada. Crazy Dave. Ou seria Crazy Dave? Hã? Hã? Beleza, tem que sobreviver 40 e poucos segundos aqui. Tem mais zumbi vindo. Vamos lá, tô cantando. Cara, moral, mirar no controle é uma desgraça, né, maluco? Depois que eu joguei Rainbow Six, o Overwatch e tal no PC, é uma derrota jogar essas coisas no... Faz aqui o negocinho. Pô, tô sozinho aqui, mano. Caraca. Isso, o Crazy Dave me salvou. Antes de alguma coisa terrível acontecesse com o meu girassol. Girassol é tão bonitinho, né, cara? Eu acho que girassol é mulher. Tipo, eu considero o girassol só não é uma mulher, saca? É? Né? Eu acho que... Bom, planta... Planta tem... Não, planta é dos dois gêneros, né? Toda planta é macho e fêmea, né? Não, que história dessa? Eu não lembro agora. Mas eu acho que é algo do gênero. Ó, gramal de batalha. Pano de lado, zumbi do outro, um confronto de proporções épicas que nenhum dos dois lados consegue vantagem. É aquele negócio, galera. Esse jogo vai ter multiplayer, mas também vai ter coisa single player. Eu vou fazer tudo aqui no canal, porque eu amo esse jogo. E assim, de acordo com as visualizações dos vídeos Planta vs. Zumbi que eu tenho, pelo vídeo de vocês também. Então, tamo junto aí, hein, no Planta vs. Zumbi God of Warfare 2, hein, é nóis! Ó, bem-vindo ao quintal, ele costumava ser ótimo. Agora virou um gramado de batalha, que os zumbis vieram pra vizinhança e tal, beleza. Ó, a parte boa é que eu plantei uma árvore na minha casa. Beleza. E essa é a versão das plantas. Provavelmente eu vou poder jogar a versão dos zumbis também, né? Isso aqui a gente viu no beta nessa área toda lá. O que são esses trecos azuis flutuando? Cada um é um negócio diferenciado. Ó. Vá até a garagem experimentar a missão de um jogador, vá direto pro multiplayer, pode ir pro multiplayer, entra na cabine de personalização pra experimentar um novo personagem, eu já posso trocar pros outros. Mas peraí, eu quero ver mesmo, é o meu save. Ó, aqui tem a tabela quadra de missões. Eu posso falar com o doutor doente. Mas eu acho que são... É missão dos zumbis ou do... das plantas, né? Vamos lá. Cara, que maneiro, cara. Que aumenta o multiplicador e aí é mais fácil de evoluir. Opções do mundo? O que são as opções do mundo? Jogos amigos, tal. Ah, legal. Doidona. Legal, posso chamar os amigos pra jogar. E aqui são, né, as estatísticas. Promove o personagem para caçar nível máximo. Beleza, temos diversas coisas aqui. Isso aqui a gente já tinha visto também, né? No... O que tem aqui? Seria isso. Créditos e essa porta aqui. Acho que é para ir lá para fora. Bom, eu não curto muito o girassol, né? Isso aqui é o quê? Isso aqui é o hub multiplayer, né? Porta multiplayer... Ó, multiplayer... Ih, jogo privado, legal. Não dá pra fazer jogo privado antigamente. É multiplayer. O que a gente tem de opção? Capacho normal, derrubada equipe, dominação territorial. Hã? Tá, esse aqui é o Jardim Cemitérios, agora virou dominação territorial, tá. Gnomba, derrubada confirmada, que legal também. Suburbination, mistureba, não tem modo novo não, pelo visto. São os modos que já tinham antigamente. O que é isso aqui? Dente de leão. Quanto empolgação... Tá, então se eu tiver... Eu vou pegar o disparo ervilha aqui. Ah, fazer split screen, beleza. Pô, e o save? Como é que eu faço pra... Pô, não tem como eu... Vou pegar a disparo ervilha que o bicho falou que quer ver a disparo ervilha.
Fala com o Dente Leão. Sou maior fã. Eita, gostei. É, texto, né? A gente tem que ganhar dinheiro. Como é que você ganha dinheiro, texto? Apertar o start parece que... Ó, tem 100 mil moedas. Opções, deixa eu ver aqui. Outras. Descobri onde é que eu... Ah, tem sensibilidade da câmera aqui? Calma aí. Acho que eu posso diminuir um pouco, hein? Aumentar, eu não sei. Eu tenho que testar. Aumentar um pouco. Sei lá. Bom, tem um pouco mais, eu acho que talvez fique melhor. Isso aqui é o quê? Ah tá, eu posso trocar para os zumbis, não me interessa agora. Bom, não tô achando nada para resgatar o meu save. Eu tenho, tem essa garagem, o que, que tem aqui dentro? Olha lá, eu sou o Dave Robô 3000, é um robô? Tá, caminho. Tá, tem que dar barraca de cachorro quente, tá? E isso aqui é o quê? Ah, tá. É Garden of Fair, outra coisa isso. Aqui nós temos os pacotinhos, né? Loja de figurinha. 100 mil, vamos ver quanto é... Ah, ih, eu tenho presente? Vamos ver os presentes. Reforço de capanga. Isso aqui é pra Operação Jardim e tal, beleza. Tá, isso aqui é um pacote fenomenal. Vou liberar um personagem novo. Girassol novo. Que girassol é esse? É, Emília, isso aí? Girassol de pelúcia, maneiro. Isso aqui, vamos ver. Nossa, que pedaço de mervilho ali. Olha só, lendária. Esse personagem é bolado, é o cientista do Beta. Ai, nada a ver, cara. E aí, por que vocês fazem isso, cara? 75 mil, libera o personagem, certo? No outro, custava 40. Sacanagem, mano. Isso aqui é o quê? Pacote pode não conter melhores de verdade. 7 itens possuem grande chance da figurinha de personagem, pelo menos um item ou consumível super raro. Esse aqui é o quê? Ah, esse aqui é a mesma coisa que pra planta. Tá. Esse 35 aqui. Beleza. Vou comprar esse, um de planta e um de zumbi pra gente ver. Ah, liberei um pedaço do cacto. Pô, mas esse aqui eu já tinha, cara. É o cacto de Jade. Tá ligado? É muito caro comprar isso aqui. Vou comprar mais um de planta, então. Ah, liberei já uma habilidade aqui e um pedaço da... É, talvez seja melhor ficar comprando esses de 35 mil, que eu já libero outras coisas, inclusive as habilidades, que são importantes. Né? Barraca de cachorro quente. Eu queria, pô, o meu save, cara. Eu tenho muito personagem já. Dislike. Será que eu posso mexer nessas estatísticas aqui? Resgatar save, sei lá. Não, não dá. Se eu apertar esse outro botão aqui. Tá, não. E o start não tem nada de bom. Tá. Vamos então vir aqui para a figurinha, já vimos. Já foi aqui no Crazy Dave, vamos lá no objetivo. Vamos correndo mais rápido aqui. Ó. Vem cá, garotão, vem cá, toma.
Toma. Pega o controle remoto. Tá, eu vou ganhando o que com isso? Beleza. Vou pular logo aqui. Cara, isso aqui eu não tinha olhado. O que é isso aqui? Ah, pô, é isso, porra. Tava aqui. Beleza, eu quero saber se tava dividido ou não. Eu quero meus personagens, vamos lá. Versão... Não, que versão deluxe o quê? Não, não, não. Ó, importar. Oh, yeah. Oh, yeah. Vou liberar geral logo. 47 personagens. Liberei 20... Oh, delícia! Bom. Correr, tem mais alguma coisa pra fazer? Eu já fiz isso, né? Cadê? Agora eu vi vantagem, galera. Oh, yeah. Caramba, que delícia isso. Tá geral aqui! Oh, yeah. Oh, yeah. Todo mundo nível 1, tudo bem. Ah, que... Que isso? Ah, de plasma. Eu estou até com design... Não, isso aqui não tem, mas né, os outros... Eu tenho tudo, garoto. Eu tenho tudo, ó. Isso aqui no Xbox, né? Lembrando, ó, girassóis, pá. Ó, os cactos todos. Ah, irmão, vou pegar o cacto de fogo pra brincar. Eu posso personalizar. Habilidades. Batami, eu tenho todas as habilidades, olha que delícia, cara. É, mas eu gosto dessas assim mesmo. Ah, que delícia. Vambora. E os zumbis também, né? Ou seja, eu gastei dinheiro à toa, né? Vamos abrir a porta dessa garagem aqui. Tem várias coisas aqui. Ó. 5 perguntas. Você é a planta e não zumbi, eu sou uma planta. Na verdade é a mesma coisa, né? Confirmado. Feijão das plantas são feijão. Organização secreta, sim. Membro de organização secreta, aceito. Ótimo, David Robô é um robô de recrutamento, organização secreta, tá? Ih, não quis mencionar. Ele bugou. Mencionar segredo. Folha, folhagem organizada, Liga Herbácea. A gente dá força no propósito de derrotar o Dr. Zumbão e sua desagradável horda de zumbis, ok. David Robô 3000, eu te mostrar o livro de missões. Beleza. Ahá. E provavelmente isso libera várias coisas. Olha só que legal, cara. Tem um monte de coisa multiplayer. No single player. Tô pensando até fazer 2 vídeos de Planta vs Zumbi por dia. Um da história e um de... multiplayer, hein. Tronco ranzinza. Tá, esse aqui eu tenho que liberar. Dá 5.000 moedas. Dá de ajudar com explosivos e molhos. Tirar a areia das meias. Quantidade de gente perdida da folha. Tem que achar a gente ranzinza. Vambora. Caraca, que maneiro, cara. Pô, era uma coisa que eu falei, que o Planta vs Zumbi 1 podia ter, né? Localize o agente ranzinza, vamos lá. Isso vai me dar 5.000 moedas. Mas tudo que eu faço aqui me dá moeda também, ó. Tem uma erva daninha ali. Cara, eu tô com um dos bichos que eu mais gosto, que é o cacto de fogo. O negócio é que cacto de fogo não é muito pra ir pra... O cacto, em geral. Ele não é muito pra ir pra cima, né? Ele fica no controle. Bora. Isso não me dá dinheiro, só me dá XP. Nossa, maneiro o mundo aberto aqui, interessantíssimo. Caco tem 125 de vida. Como sempre, isso não mudou. Ah, esse é o agente ranzinza? Tronco ranzinza. Beleza. Vamos lá, ranzinza. Ranzinza é seu grumpy, né? Sei lá, como é que eu abro isso aqui? Eu preciso de estrelas. Como é que eu faço estrelas? Estrela é o quê? Não sei.
Bora, Raziza, bora. Caraca, muito maneiro, hein? Ele tem vida, tem. Tá, os bichos saem do chão. Pra uma missão dessa era muito melhor a disparar ervilha. Mas não dá pra mudar agora, então... Ficar à distância, porque os bichos brotam no chão lá, ó. Calma aí, Ranzinza. Ó, o Ranzinza é brabeza, hein? Meu Deus, não morreu? Agora morreu. Vamos lá. Caramba, que isso? Ih, tem um zumbinho em algum lugar aqui. Porque isso é golpe do zumbi, cadê ele? Ali. Ah, o zumbi é muito ruim de acertar. Morreu. Vamos lá. Lembrando que eu só tenho 10 horas pra jogar, então dislike, hein? Cadê o safado lá? Cara, cadê o soldado? Tem outro zumbi, cara? Cara, o zumbi é muito chato, que é muito pequeno, cara. Pronto. O soldado tá ali, cadê? Não morreu? Agora morreu. Bora, Ranzinza. Grumpy. Doideira, o bicho é grande, hein? Chegamos? Ih, rapaz. Veio um gigantão. Com poste na mão. Vamos lá. Caraca, é muita vida que o bicho tem. Eu matei quem? Ah, vieram zumbis em volta. Morreu pra minha potato mine. Ih, cacete. Sei que eu tô tomando dano. Calma. Yes. Zumbi chefão foi embora. Eita. Cadê? Cadê ele? Tem um All-Star também. Pô, parou tudo aqui. Pô, esse bicho fica na frente do... É que, mas aí, esse Ranzinza é muito brabo, hein? Morreu. Soldado. Dele. Aqui. Morreu. Isso aqui é o quê? Tá, eu tenho que ganhar essas estrelas pra poder fazer certas coisas no mapa, pelo que vocês estão vendo, né? Lá. Chegou mais um chefe. Aí, Ranzinza está feliz. Você voltou a salvo com Ranzinza. Beleza. Ganhei 5 mil moedas. Provavelmente cada missão que faz, a gente, né, aumenta a quantidade. Eu vou nesse, no Dave maluco aqui, para fazer essas missões. Bom, galera, eu vou finalizar por aqui. Se vocês gostaram que eu continue esse modo história, eu continuo, mas eu posso fazer só multiplayer, modo história offline, sei lá, vocês que sabem. É, muito obrigado a todo mundo que assistiu, se vocês gostaram, não esqueça de se inscrever, são 7 vídeos ou mais todo dia, clica no gostei, adiciona no vídeo favorito se você gostou. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!